O Centro de Saúde de Famalicão vai ser requalificado e ampliado. Durante as obras, os serviços vão ser transferidos para pré-fabricados nas antigas instalações da Boa Reguladora. O município de Famalicão vai abrir um concurso público para o aluguer de módulos pré-fabricados. O valor da contratação é de quase 500 mil euros, válidos para os próximos 3 anos. Nós temos que instalar a unidade de saúde noutro local, ou seja, temos que construir uma unidade de saúde provisória, que tem que ter a dimensão para albergar todos os serviços que estão neste momento na unidade de saúde, desde logo 3 unidades de saúde familiar e outros serviços de apoio à comunidade. Portanto, estamos a falar, digamos, de uma unidade de saúde provisória com dimensão, que ficará instalada na antiga reguladora, portanto ali na proximidade. O projeto da obra está em execução. O Presidente da Câmara espera que ela possa arrancar em meados de 2025. Como é sabido, é uma obra grande de reabilitação profunda, onde queremos construir também noutra empreitada em paralelo um parque de estacionamento também. Portanto, podemos estar aqui a falar num valor global de entre 5 a 6 milhões de euros, será seguramente perto dos 6 milhões de euros, seguramente. Centro de Saúde de Famalicão vai ser transferido temporariamente para pré-fabricados. O município aprovou esta quinta-feira, em reunião de Câmara, a contratação das estruturas.